Olá, bem-vindo a bordo. Bem-vindo a bordo do regatanews.com.br e do... É interessante observar o quanto o Brasil está ligado com essa regata. Essa regata que nasceu em 1973. Bom, já na primeira regata tivemos o Rio de Janeiro como sede da parada da Volvo Ocean Race, ou da Ocean Race. E mais tarde também, agora no campo já de participação brasileira, o primeiro participante, primeiro velejador participante do Ocean Race foi o medalhista e o campeão olímpico Tobi Grael, na edição de 1997 a 1998, a bordo do Innovation. O Tobi Grael voltou para uma outra jornada na regata, já em 2005, 2006, a bordo do barco brasileiro Brasil 1. Juntamente com Bochecha, com Ascarabelli, Kiko, que mais? Estava lá muitos brasileiros, vamos ter uma outra matéria detalhar a respeito disto. Mas o importante é que Tobi estava ali. E o Tobi levou o Brasil a chegar em terceiro lugar. O Tobi Grael também volta depois, no ano seguinte, na edição seguinte, a bordo do Ericsson. Aí sim, o Tobi Grael transformou-se no grande campeão de uma Ocean Race. Ou seja, quem vence uma Ocean Race, no caso do Tobi Grael, por exemplo, brasileiro, torna-se uma lenda do esporte náutico mundial. São poucos velejadores no mundo que chegaram a esse perfil de um Tobi Grael. Juntamente ali, o nome do Tobi está no troféu da Deus Race. Como disse um velejador, ter o nome ali escrito no troféu é o máximo de uma história de um velejador. O Brasil volta depois dessa façanha do Brasil 1, e o Brasil também foi campeão com o Tobi. O Brasil nunca mais voltou a ter um barco escrito na Deus Race. Mas em 2020, a SC Brasil Esporte Náutico escreveu um barco SC Brasil Team na Ocean Race para a edição de 2023.
Whitmans, juntamente com outros 8 barcos, o projeto da SC Brasil Esporte Náutico não chegou a fechar totalmente o programa que estabelece para participação da regata, juntamente com outros países, mas, segundo a organização da SC Brasil Esporte Náutico, já estão trabalhando para que o Brasil volte a estar na próxima edição, em 2026 e 2027. Em suma, o Brasil pode estar na próxima edição da The Ocean Race com SC Brasil Esporte Náutico.